Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, tudo bem com vocês? Eu sou Igor Silva, mais um dia aqui no canal. E vamos ver aqui hoje, o que vai acontecer na sua vida nos próximos 7 dias, pessoal. Mentaliza aí, vamos ver o que vem nos seus caminhos nos próximos 7 dias. Opção 1, Santa Catarina. Opção 2, Santa Bárbara. Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Santo Expedito. Vamos ver aqui o que vem nos seus caminhos nos próximos 7 dias, tá bom? Quero lembrar vocês da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 98655-6776. São 5 perguntinhas que são respondidas, tá bom? Via gravação de áudio pelo WhatsApp, tá bom? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso. Para quem escolheu a opção 1, Santa Catarina, o que vem na sua vida nos próximos 7 dias? Mentaliza a sua situação, por favor. Vamos ver o que vem nos seus caminhos nos próximos 7 dias. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Viva Santa Catarina! Bom, pessoal, para você que escolheu aqui a opção número 1, nos próximos 7 dias, eu vejo aqui você iniciando, tá, um relacionamento que vai te trazer muita felicidade, caminhos abertos. Pode ser o início de uma amizade, tá, para um novo amor. Pode ser aqui um resgate de um amor do passado. Alguma resolução na sua vida amorosa nos próximos 7 dias irão começar. Então, entenda você, adapte a sua situação. Você que está passando por algum problema na área do amor, se você quer um amor, ou se você quer alguém do seu passado, nos próximos 7 dias a energia é uma energia de reconstrução, de inícios para um relacionamento aonde você vai ter êxito, vai ter felicidade, vai ter o propósito alcançado, tá bom? Revelação número 1. Segunda revelação para os seus próximos 7 dias. Bom, aqui fala o seguinte. Nos próximos 7 dias eu vejo aqui você colhendo, sim, frutos. Você recebendo notícias que vão destravar os seus caminhos. Adapte a sua situação. Em até 7 dias você receberá uma notícia que você está esperando, que vai fazer as coisas começarem a andar na sua vida. Pode ser no amor, pode ser no financeiro. Você que está esperando uma comunicação de alguém, alguém vai te ligar, uma firma vai te ligar, alguma coisa vai acontecer que você vai colher benefícios. Uma situação que você está esperando, ela vai se destravar, vai acontecer nos próximos dias. Em até 7 dias você vai receber algum tipo de comunicação. E a terceira revelação da Santa Catarina é... Bom, realmente aqui na área amorosa sua vida vai andar. Eu vejo aqui chegando um novo amor com muito desejo e você tendo muitas surpresas. Ou alguém do seu passado, depois de ter tido vários embrórios, depois de tudo estava tão enrolado, agora vai se desenrolar e você vai ter uma surpresa. Essas foram as 3 revelações que a poderosa, maravilhosa Santa Catarina trouxe para você. Coloque nos comentários, tá? O seu nome, o nome da pessoa que você gosta, o nome da pessoa que você quer na sua vida, o seu propósito de vida, para que a Santa Catarina realmente possa abençoar os seus caminhos, possam trazer tudo que é seu de merecimento, tudo que é seu de melhor. E se não combinou com a sua realidade, participe da promoção, aonde eu respondo as 5 perguntinhas. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Vamos para a opção número 2, da Santa Bárbara. Essa santa maravilhosa que eu a amo de paixão. Viva Santa Bárbara. Vamos ver com a Santa Bárbara aqui, pessoal. Mentaliza a sua vida, vamos ver
qual são as revelações para os seus próximos 7 dias. Você só tem que mentalizar, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Revelações para os seus próximos 7 dias. Vamos ver aqui. Bom, seus próximos 7 dias, a Santa Bárbara fala para você que vence um encontro aonde você vai ter sucesso. O encontro pode ser o quê, pessoal? O encontro com uma pessoa amada, com uma pessoa nova? Sim. Adapte a situação. Você vai ter um encontro que você vai ficar feliz com esse encontro. Pode ser na área amorosa. Pode ser também um encontro de trabalho, uma entrevista de trabalho que você vai ter sucesso, vai ter êxito. Em até 7 dias você vai ter um encontro, você vai estar conversando com uma pessoa, você vai para uma entrevista, você vai estar em algum lugar onde você vai ter uma energia de sucesso, de realizações nesse momento na sua vida. Ou seja, independente da sua situação, você vai fazer uma coisa que você vai colher frutos. Revelação número 1. Qual a revelação? Número 2, Santa Bárbara. Salve a força da senhora. Bom, o que que a Santa Bárbara fala para você na revelação número 2? Suas dificuldades vão passar, vão acabar. Esse bloqueio vai acabar. Adapte sua situação. Quem está bloqueada por alguém, essa pessoa agiu com infantilidade. Se essa pessoa se distanciou, foi infantil. Vem alegrias aí. Essa pessoa te vigia e logo esse bloqueio acaba. Quem está passando alguma dificuldade financeira na área da saúde, seja a dificuldade que for, Santa Bárbara fala que vai vir uma alegria, vai vir uma leveza, a espiritualidade trabalhando para você. Seja esperta, abra o seu olho, tenha fé que você vai sair dessa situação. Salve Santa Bárbara, recado forte. E o terceiro recadinho da Santa Bárbara, canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Bom, o terceiro recadinho aqui, haverá uma grande mudança na sua vida amorosa, tá? Eu vejo aqui você colhendo frutos com uma pessoa que você já conhece. Alguém que você conhece, que você gosta, essa pessoa voltando para você. Ou essa pessoa cedendo as suas investidas, as suas cantadas. Adapte a sua situação, mas o importante é que haverá uma mudança aqui. E essa pessoa que você vai se envolver aqui é uma pessoa que você já conhece. Pode ser uma amizade que vai virar amor. Adapte a sua situação. Viva Santa Bárbara, essa santa que eu a amo de paixão. Coloque seus comentários aí para que a Santa Bárbara abençoe seus caminhos, traga verdade, tranquilidade, amor, realização. Que a Santa Bárbara abençoe cada um de vocês que está vendo esse vídeo nesse exato momento. Muita luz para cada um de vocês, tá bom? Vamos para a opção número 3, pessoal. Santo Antônio, esse santo maravilhoso. É, viva Santo Antônio. Que Santo Antônio abençoe todos vocês, tá bom? Coloque nos comentários aí para Santo Antônio tudo de bom que você quer para os seus caminhos, para a sua vida. Coloque com fé, acredite no que você vai pedir, que eu te garanto que Santo Antônio tem poder suficiente para te abençoar. Vamos ver revelações para os seus próximos 7 dias. Com a energia de Santo Antônio, vamos ver? Viva Santo Antônio! O que vai acontecer em até 7 dias na sua vida com a energia de Santo Antônio? Opa! Santo Antônio falando com uma pessoa orgulhosa aí, que saiu bater na porta, falando que não queria nada, tal, tal. Essa pessoa vai voltar, vai baixar a bola e vai voltar, hein, gente? Você vai ter notícia, vai ter vitória sobre uma pessoa que foi falsa com você, na área amorosa, te traiu, fez alguma coisa, você vai ter vitória sobre essa pessoa. Outra situação, ou uma pessoa que você confiava, uma pessoa que foi falsa com você, uma pessoa que te humilhou, veja aqui que você vai ter êxito, você vai ter vitória sobre essa pessoa, tá? Eu vejo aqui que a espiritualidade te ajudando muito a ter uma felicidade numa relação, numa situação que você foi humilhada ou humilhado. Outra situação aqui é
uma pessoa que os caminhos dela não estão bem voltando para a sua vida, tá? Depois que essa pessoa realmente saiu dos seus caminhos, as coisas pioraram e essa pessoa volta. Viva Santo Antônio, revelação número 1. Revelação número 2, salve Santo Antônio. Santo Antônio fala para você o seguinte: melhore a sua cabeça, fique tranquila, fique tranquilo. Vai vir uma mensagem que vai te trazer alegria, vai te trazer aqui uma energia de realização. Vem celebrações na sua vida, acalme sua cabeça. Controle a sua mente para que sua mente não sabote esse momento. Vem aqui uma reconciliação, início de um relacionamento. Vem aqui prosperidade para quem está querendo prosperidade. Se você está esperando uma resposta aí de uma prova que você fez, vai vir uma resposta positiva. De uma entrevista de trabalho que você fez, vai vir uma resposta positiva. Vem felicidade aqui, é o que Santo Antônio fala para você. Descansa sua mente, senão você vai pirar. Terceira revelação do Santo Antônio para sua vida. Opa, Santo Antônio está confirmando o que eu acabei de falar aqui, tá, pessoal? Entenda, todo mundo passa dificuldade. Acredite na força espiritual. Vem uma mensagem que vai trazer um equilíbrio, vai trazer para você uma prosperidade, vai trazer para você um equilíbrio, onde você vai ter condições de trabalhar, se dedicar e superar os obstáculos. Vem emprego para quem quer emprego. Vem prosperidade para quem tem prosperidade. Esse bloqueio que você está passando momentâneo já está acabando. Abra os seus olhos, pare de sentir pena de você mesmo. Fique esperto que está vindo uma oportunidade boa para você aí. Coloque no comentário tudo o que você acha que Santo Antônio merece, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, deixa o seu like, ative o sininho, se inscreva em nosso canal, viva Santo Antônio, que energia maravilhosa. Eu sou um privilegiado ter esse trabalho, gente, muito bom. Salve São Sebastião, esse santo maravilhoso, viva a sua força, tá, meu senhor? Que todo mundo que está vendo esse vídeo consiga todos os seus objetivos, que você possa sim concretizar todos os seus sonhos. Realmente eu acredito na total capacidade de você conseguir conquistar tudo aquilo que é seu por merecimento. Salve São Sebastião, seus próximos 7 dias, o que, que vai acontecer em até 7 dias na sua vida? Mentaliza, por favor. Salve São Sebastião, você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Em até 7 dias você vai ter alegria de uma coisa que está nos seus caminhos, tem que acontecer, é do seu destino, você vai ter uma grande alegria, vai ter notícias, felicidade. Em até 7 dias eu vejo aqui você tendo um objetivo alcançado, uma coisa que é seu por direito, pela espiritualidade, já está concretizado. Você vai saber, você está querendo uma resposta, São Sebastião está trazendo a resposta para você. Vem alegrias aí para você em até 7 dias, numa situação que você quer muito, tá? Segunda situação aqui. A segunda situação, Santo Antônio fala, São Sebastião fala para você que o momento é de você brigar por aquilo que você quer, por aquilo que você tem na sua mente. Se você quer essa pessoa, luta por ela. Esqueça se vão te criticar, se vão falar mal de você. Tire suas dúvidas. Você quer, luta por essa pessoa. É papum. É isso que ele mandou falar, falei. Terceira situação. Santo Antônio vem, São Sebastião vem confirmando. Você lutou pela aquela pessoa que você quer, a união, a vitória você vai conseguir. Tá nas suas mãos. Ele manda você lutar. Surreal, né, pessoal? Como as cartas se comunicam. Deixe seu nome para a corrente de oração, para que você possa ser ajudado por essa energia maravilhosa. Coloque os seus comentários, coloque o nome das pessoas que você gosta, suas afirmações. Não combinou com a sua realidade? Participe da nossa promoção. O WhatsApp é o 21 98655 6776. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Eu sou Igor Silva, um beijo para todos. Enigma do Oriente.